nós estamos ligadas, queremos ser respeitadas. Juntas somos mais fortes, juntas somos melhores. Ouçam a nossa voz, é bom saber que não estamos sós. Podemos ser o que quiser, toda mulher, toda mulher, toda mulher, toda mulher. Vocês já ouviram falar em lipedema? É uma doença crônica que atinge mulheres no mundo inteiro, causada pelo acúmulo de gordura nos braços, quadris e principalmente nas pernas, que provoca dores, problemas de locomoção e uma sensação de peso nesses membros. Pouco conhecida, é confundida com obesidade. A doença costuma surgir ainda na adolescência. Tem vários estágios e mexe com autoestima, podendo estar associada a outros distúrbios hormonais e psicológicos. Afeta uma a cada 10 mulheres no mundo. Aqui no Brasil, são cerca de 5 milhões de mulheres com a doença, que além de causar hematomas e dores, pode também comprometer a mobilidade. Não tem cura, mas tem tratamento. Lipedema é o tema do Toda Mulher de hoje. Eu recebo o cirurgião plástico e diretor do Instituto Lipedema Brasil, Fábio Kamamoto, a psicóloga e especialista em transtorno alimentar, Elisângela Niná, e a farmacêutica Gabriela Luciana Pereira, fundadora do canal Lipedema Informa e hoje presidente da ONG Movimento Lipedema. Olá, sejam muito bem-vindos ao Toda Mulher. Primeiramente, gostaria de agradecer a disponibilidade de cada um de vocês. E como eu falei no começo do programa, na abertura do programa, é uma doença que atinge um grande número de mulheres, não só no Brasil, mas no mundo, mas ainda é pouco conhecida. Então, sendo um pouco retórica, eu gostaria de começar com o Dr. Fábio. O que é, de fato, lipedema? Lipedema, Marieta, é uma doença que é, como você disse, super frequente. Uma a cada 10 mulheres do mundo apresentam esse distúrbio. E ele é um crescimento anormal das células de gordura, da coxa, do joelho, das pernas e dos braços. E além do crescimento dessa gordura, essa gordura também sofre reação inflamatória. Então ela tem facilidade de ficar roxa, ela apresenta nódulos, ela pode sentir dor, dor em peso, dor em palpação nesses membros e uma piora progressiva ao longo dos anos. E qual a importância desse conhecimento, né, dessa conscientização da doença, na opinião do senhor, enquanto médico? Eu acho essencial. Na verdade, a primeira descrição do lipedema é de 1940, Marieta, ou seja, nem algo novo dentro da literatura médica, mas eu acho que esse assunto foi muito negligenciado nos últimos anos. E aí, recentemente, ele tem ganhado mais visibilidade graças a iniciativas como a sua hoje, de ajudar a gente a divulgar um problema tão frequente dentre essas mulheres. E as repercussões são inúmeras, desde físicas, né, quer dizer, redução de movimento, de mobilidade, dor crônica, e a partir daí, uma série de consequências que aí a doutora Elisângela e a doutora Gabriela podem até falar um pouco mais, porque assim, isso vai repercutir em toda a autoestima, em toda a situação social dessas pessoas, para a vida toda, né? Agora, continuando ainda, doutor Fábio, na questão médica, o senhor falou que é muito importante que essa doença seja divulgada, mas ainda é muito desconhecida. Como o senhor, enquanto médico, tomou conhecimento da doença? Por coincidência. Na verdade, às vezes a vida é assim, né? Eu exerço a cirurgia plástica desde 99, e um dia eu estava no meu consultório, cerca de 12 anos atrás, e recebi uma ligação de uma colega minha, que é fisioterapeuta, disse: olha, Fábio, eu preciso que você atenda uma paciente da minha clínica, porque ela tem lipedema. Eu falei: olha, já que eu nunca escutei esse nome na minha vida, o que, que você está dizendo? Ela falou assim: não, é uma doença progressiva, estuda aí. Aí ela me mandou uma série de artigos. E a partir desse dia, abriu uma janela, assim, para o meu mundo, porque quando a gente começa a reparar nesse assunto, a gente vê que tem muita mulher, né, Marieta, que apresenta isso. Uma desproporção da cintura fina, das pernas grossas, uma dificuldade de perder essa gordura. Cada vez que ela passa por mudanças hormonais, a vida faz com que isso seja um gatilho para a piora da doença. Então, a gestação piora, o uso de anticoncepcional piora, tratamentos para engravidar e depois a menopausa. Então, todas essas mudanças do estrógeno e da progesterona são gatilhos para
doença se desenvolva. E aí a gente não dava o nome certo. E quando a gente faz isso, a gente poda totalmente a possibilidade dessa pessoa melhorar. Porque quando a gente não sabe o que ela tem, como é que a gente pode propor um tratamento correto, né? Então, a gente vem lutando nos últimos anos de uma maneira muito ativa em relação à conscientização sobre esse tema, em relação à divulgação para o público de mulheres que são portadoras dessa doença e também para os profissionais de saúde para que eles possam tratar, que eles possam fazer o diagnóstico e dar as condutas para que elas melhorem, né? Elisângela, você, enquanto psicóloga, pegando essa última fala, dentre tantas outras que o Dr. Fábio citou, da questão de gatilhos, de outras consequências que vão além da física, como toda essa falta de conhecimento, essa luta entre emagrecer, entre não conhecer o que está acontecendo com o corpo, impacta diretamente no psicológico dessas mulheres? Impacta quase que totalmente, porque vamos pensar assim, né? Essas mulheres normalmente ficam buscando o tempo todo uma explicação para aquilo. Imagina se os médicos, né, não sabiam, e a maioria ainda está tomando conhecimento agora, imagina elas ali enquanto pacientes. Elas também olham para aquilo, né, entendem que tem alguma coisa errada, mas elas não têm o um nome para aquilo. E aí fica aquela sensação de não pertencer. Né? Porque, querendo ou não, a gente vive em sociedade, a gente sabe que tem todo um padrão pré-estabelecido. Então, por mais que você lute contra esse padrão, ele é oferecido e ofertado para você o tempo todo. Inevitavelmente gera uma comparação, né? Então, essa mulher, ela não se reconhece, às vezes, dentro do próprio corpo. Então, vamos pensar a dificuldade de se aceitar, de se relacionar, né? A dificuldade de reconhecer, às vezes, pontos além daquela perna. Então, ela acaba se reduzindo àquilo que ela não gosta em si mesma, porque a gente tem uma tendência de focar naquilo que não está tão legal, né? Uma tendência do nosso sistema cognitivo mesmo. Então, são mulheres que têm um sofrimento emocional, normalmente, muito grande, né? Porque não se sentem pertencentes. E como você também, Elisângela, tomou conhecimento da doença? Como o doutor Fábio falou aí agora, por coincidência, que eu fui fazer uma cirurgia estética. Minha irmã falou: olha, tem um cirurgião maravilhoso, nunca tinha feito. Maravilhoso, né? Vou te mostrar lá, que era o doutor Fábio Kamamoto. Eu tinha as pernas muito grandes. Quer dizer, o meu ainda, conforme o diagnóstico do doutor Fábio, ainda estava no comecinho, mas a minha canela, eu não tinha canela, que é uma das características. Então eu era fininha em cima, exatamente como eu estou aqui. Só que, por exemplo, eu não conseguia usar botas. Então a minha perna, a minha canela era mais grossinha. Aí eu falei, vou lá. Quando cheguei lá, então Deus foi muito maravilhoso, porque eu tive a sorte de ir em um dos únicos cirurgiões do Brasil que conhecia lipedema. E eu fui lá para fazer uma cirurgia, vou fazer uma lipoaspiração normal. Quando eu cheguei lá, ele falou, você conhece o lipedema? Eu falei, não. Tinha até uma paciente lá em consultório, ele me chamou, me mostrou, ela estava recém-operada, e aí ele me contou o que era lipedema. Engraçado. Elisângela, Ah, desculpa imagina. interromper você. Então, você também foi em busca de, sem conhecimento nenhum do que era lipedema, buscando a estética, né? Nossa, eu tenho coxa, né, com gordura, eu não consigo colocar uma bota, então eu vou num cirurgião plástico. Eu não vou. Nem passou pela sua cabeça que isso poderia ser algum distúrbio ou uma doença. Então, você foi realmente em busca do padrão e, coincidentemente, achou a causa daquilo que tanto incomodava e que, na verdade, era uma doença crônica. Sim, na verdade eu já tinha ido em alguns vasculares e sempre falavam que era gordura. E me incomodava, assim, né? Porque, vamos pensar, a gente vive em sociedade. Então não adianta a gente falar para as pacientes, por exemplo, ah, não fica buscando padrão. Isso é uma fala vazia, né? Tudo bem, você não pode se prejudicar para se encaixar no padrão. Mas se for algo que vai te trazer conforto, por que não, né? E aí eu tive a sorte de encontrar o doutor Fábio, que me explicou o que era lipedema. E aí eu fiz a cirurgia e conheci a doença e começou todo o meu envolvimento com o lipedema. Você Gabriela, levantou. você. Desculpa. Não, doutor Fábio, sintam-se à vontade, o programa é de vocês. Você levantou uma questão super importante, Marieta. Assim, não necessariamente é uma questão estética, pode ser até um ganho secundário, eu diria, essa questão de ficar com a perna dentro de um padrão normal.
Mas o que eu normalmente vejo é uma verdadeira peregrinação de médico em médico e de especialista em especialista em busca do que está acontecendo. Por exemplo, é super comum elas virem e falarem assim: nossa, eu já conversei com vários cirurgiões vasculares, porque eu tenho dor na perna. E eu acho que isso é varizes. E aí eles chegam lá e falam assim: olha, você não tem varizes. Fala, então por que eu tenho dor na perna? Ou ao contrário, ela tem algum vazinho, ela faz a cirurgia de varizes e também não melhora da dor. E aí também, muitas vezes, o cirurgião que operou, ela mesmo conhecia o lipedema. Então ele diz assim: olha, então não sei por que a dor não melhora. Então, imagina que frustrante é peregrinar de profissional em profissional ao longo de anos e ver o corpo piorando e não ter uma explicação para isso, né? E por isso que a Elisângela também é super especializada na questão de distúrbio alimentar, porque o que eu vejo às vezes é um distúrbio nesse sentido. Eu falo assim: olha, eu tô tão desesperada para emagrecer que eu vou entrar em anorexia. Eu vou morrer de fome. Eu tô tão desesperada para emagrecer que eu vou começar a enfiar o dedo na garganta para ver se eu consigo emagrecer na perna, que a gente chama isso de anorexia. Ou o contrário, diz assim: olha, quer saber? Eu me sacrifico, eu treino 10 vezes por semana, eu deixo de comer tudo que eu quero e eu não tenho resposta nas pernas. Então, eu vou para a obesidade, né? Ela descamba para a compulsão alimentar e fala: eu como tudo mesmo, como uma maneira de se largar. E olha como esse ciclo vicioso pode chegar num ponto terrível, né? Quer dizer, não é só uma questão de poder usar a bota ou não, de não se sentir pertencendo a uma sociedade, mas de quanto isso pode impactar em doenças psiquiátricas, psicológicas e uma verdadeira restrição social. Elas dizem assim: eu prefiro brigar com meu marido do que ir para a praia. Quando ele inventa que a gente tem uma viagem para a praia, eu dou um jeito de arranjar uma encrenca, de não pôr biquíni, eu não vou sair na rua com essa minha perna. Ou seja, ela começa a entrar numa situação de isolamento social, que também é terrível para a constituição dessa pessoa. Então é uma doença mesmo, né? Muito, muito cruel, inclusive, com a qualidade de vida dessas mulheres, sabe? Doutor pontuou bem, Marieta, essa questão do transtorno alimentar. É o que as pessoas precisam entender. Normalmente, pelo que me pontue, doutor, se eu estiver errada, pelo que eu observo, porque não estou falando em ponto de estudo, mas de observação clínica, tanto das pacientes que eu tenho com lipedema, quanto de algumas pacientes do doutor que eu tive acesso, às vezes, em grupos. A maioria das pacientes com lipedema, elas vêm com comorbidade. Né? Porque é esse ciclo que o doutor falou. Então, às vezes elas vêm aquela perna, não obtém resultado para consertar aquilo, e elas acabam numa busca desenfreada que levam ela para uma outra patologia. Que comorbidades normalmente são essas que eu vejo daqui? A bulimia, que é a mais comum, e a compulsão, principalmente. Então, são transtornos e a obesidade, né? São os três principais que eu percebo daqui que mais aparecem. Não estou falando com base em estudo, mas com base em análise clínica. E aí, a gente não tem uma paciente apenas com lipedema, a gente tem uma paciente que, por conta do lipedema, ela vai transitando por várias questões psiquiátricas. Olha o perigo do negócio, né? E mesmo quando a gente fala de estética, eu sou psicóloga, eu parto do princípio que a gente não pode minimizar, porque a gente vive em sociedade. Então, para aquela mulher que está com aquela perna gigante, a minha perna não era gigante, mas eu tinha vergonha de botar shorts, né? Essa paciente que está com a perna grande, ela tem vergonha de transar com o marido. Como é que a gente fala para ela? Ah, deixa isso para lá, isso é só um padrão, não é assim que funciona. Em saúde mental, as questões são muito mais profundas. Então, tem a dor que ela já tem que lidar, e ainda tem um fator dela olhar para aquilo e ela não gostar do que ela vê, o que eu acho muito valioso também. Porque não é esteticamente bonito. E não adianta a gente falar para ela, calma, é só estética. Ela não consegue transar, ela não consegue ir para a praia, ela não É consegue porque, botar um Elisângela, short. muitas vezes, talvez, vá muito além da estética, Sim, porque vai. muito se questiona o que é bonito para mim pode não ser bonito para uma outra pessoa, o que é padrão para mim. Eu sei que a gente tem um padrão estético majoritário na nossa sociedade, mas, né, não existe uma unanimidade. E Sim. é aí que eu queria perguntar para Gabriela. Muito foi falado, né, da questão de saúde realmente, porque é uma doença, não tem cura, mas está em tratamento. Ela tem vários gatilhos, né, que pode desencadear inúmeros distúrbios, inclusive de autoestima, psicológicos, emocionais e até mesmo psiquiátricos, por falta de conhecimento. Como que foi essa sua iniciativa de criar
esse canal, né? O canal Lipedema Informa. Então, eu tive meu diagnóstico com 39 anos. Farmacêutica, graduada na Universidade Federal, cheia de amigo médico, fisioterapeuta, nutricionista, e eu nunca tinha escutado essa palavra. Nunca. Eu sempre gostei muito de rede social e nunca tinha esbarrado com essa palavra. Eu achei assim, eu fiquei inconformada. Inconformada de eu não saber o que era lipedema. Porque para a gente que tem lipedema, quando você escuta a palavra e lê os sintomas, já se encaixa. Não é falta de. No, o lipedema, eu costumo dizer que ele não é difícil de dar o diagnóstico. Você só não esbarra com um profissional que conheça o lipedema. Uma vez conhecendo a patologia, você consegue dar o diagnóstico para a mulher. Então, eu não realmente nunca tinha esbarrado com essa palavra. E eu falei para mim mesma, eu falei, não, peraí, vou mudar isso aí. Pelo menos quem circunda, quem me rodeia, vai saber o que é lipedema. Eu vou fazer questão de falar. E foi aí que eu abri o meu canal e comecei a divulgar o que eu estudava a respeito. E logo encontrei o Dr. Fábio, né? Dr. Fábio Kamamoto, que fazia o tratamento cirúrgico. Eu já era uma mulher que já tinha uma alimentação muito boa, já fazia exercício físico. Então, os pilares do tratamento do lipedema, sem saber, eu já fazia. E o que faltava para mim era retirar essa célula de gordura que não sai. Que é como a gente diz, chega um estágio do tratamento do lipedema que estagna, sabe? Você para e só com forma mecânica você consegue retirar essas células. E aí eu busquei o tratamento cirúrgico, fiz a cirurgia em março de 2020 e não parei mais de divulgar sobre patologia. Eu divulgo tanto o tratamento clínico, né, que são os pilares do tratamento, quanto a minha cirurgia que eu fiz com o Dr. Fábio, né? Eu divulgo o meu resultado pessoal, assim. Então, acabou que eu abracei essa mulher de lipedema de todos os jeitos que eu pude. Tanto mostrando para ela que era possível o tratamento, né? Quanto trazendo para ela coisas que ela pode colocar no dia a dia, em casa, e ouvindo só e lendo. E chega até a ser contraditório, Gabriela. A quantidade, os dados mostram a quantidade de mulheres que têm o lipedema e a quantidade e a forma como ainda é desconhecida, principalmente pela classe profissional, né? Então, talvez, acredito eu, que esse seu trabalho seja uma via de mão dupla. A partir do momento que você conscientiza as mulheres, talvez quando elas forem no médico, e se esse médico desconhecer, elas podem até. O senhor já ouviu falar em lipedema? Talvez não seja o meu caso. Eu não sei. Escutando vocês, eu acredito que a união desses três pilares que vocês estão me passando, porque eu também, enquanto. Eu vou parafrasear você, Gabriela. Eu, enquanto jornalista, também nunca tinha ouvido falar na palavra lipedema. E aí a gente tem, eu encaro, igual você falou, duplamente a função. Eu preciso informar essa mulher que as queixas dela têm nome, e aí eu nomeio, certo, lipedema, e eu mostro para ela que tem tratamento. Então, eu faço duas pontes. Eu mostro, né, olha, tudo isso que você está queixando significa que você tem lipedema. É uma patologia, ela infelizmente não tem cura, mas ela tem tratamento. E aí eu trago para ela opções de tratamento, porque são inúmeras, né? Várias coisas você pode atuar para controlar essa patologia e viver bem, viver com saúde. Então, que é possível, eu mostro para ela que é possível, porque senão ela cai, como a Elisângela diz, eu trago para ela, se eu trago para ela o nome da doença, mas eu não trago opções de tratamento, eu gero para ela um transtorno, porque ela sabe que ela tem uma patologia que não tem cura, mas eu faço o que com isso? E aí eu trago na página, você faz isso. Pode fazer inúmeras coisas. E aí você consegue tirar essa culpa da paciente. Você tira a culpa da mulher, sabe? Que buscou essa estética desenfreada. Aí ela fala: opa, peraí, eu tenho lipedema. Então já a culpa já sai. Nasci com lipedema. E aí começa a responsabilidade dela, que é colocar em prática tudo que ela aprende.
Ela começa a ter controle sobre a vida dela. Isso é maravilhoso. Doutor Fábio, a Gabriela acabou de falar uma coisa que, para mim, ainda também estou aprendendo com vocês, estou descobrindo com vocês também. Por isso que esse programa, você que está nos assistindo, é muito importante divulgar, conscientizar as pessoas, porque temos muitos casos e um inúmero desconhecimento. Eu queria saber, doutor Fábio, a Gabriela falou que nasci com lipedema. É uma doença que se desenvolve ou você já nasce com a doença? Existe prevenção? Eu estou perguntando como uma pessoa realmente leiga acerca da doença. Exato. Na verdade, o que acontece, Marita, é que é uma doença que tem uma origem genética. Isso também está em definição, quais genes exatamente, mas a gente percebe que mais de um terço das pacientes tem histórico familiar. Assim, olha, minha avó tinha uma perna grossa, aí a minha tia também, e eu tenho o mesmo formato de pernas da minha família. Isso não é um acaso, né? Certamente tem algum histórico genético sendo herdado. De uma maneira não absoluta, nem toda mulher com lipedema vai ter uma filha com lipedema, ou seja, essa transmissão também não é de 100%, mas ela é muito habitual. Só que o gatilho, quer dizer, apesar da pessoa ter uma tendência genética, não necessariamente ela vai desenvolver essa doença, porque ela depende de hormônios femininos. Então, por isso que é muito raro a gente ver um homem com lipedema, porque o homem pode até ter um gene que seria correlato ao lipedema, mas ele não tem o hormônio feminino que vai fazer com que essas células de gordura se desenvolvam de uma maneira anormal, né? Então, a gente vê a manifestação da doença nesses momentos de hormônio mesmo, quer dizer, a puberdade, o uso de anticoncepcional, a gestação, né? Então, todos os fatores que mudam os hormônios femininos é que fazem com que ele cresça, percebe? Mas já nasce com lipedema, né? Entre aspas, né? Já tinha uma herança genética ali familiar. Precisamos realmente falar sobre lipedema. Muito. Eu E aí vou, você. só que Perdão. a gente vai dar uma pausa rapidinho. O Toda Mulher vai para o intervalo. Não sai daí que a gente volta já já. Toda mulher. Toda mulher. Toda mulher.